Eu cresci comendo a comida que meus pais podiam pôr na mesa. Sempre respeitei professores e as pessoas mais velhas. Nossa TV tinha só 3 canais e eu não mexia para não quebrar. Antes de ir para a escola, arrumava minha cama. Antes de entrar para a sala de aula, cantava um hino e fazia o juramento à bandeira. Nosso lanche, que chamavam de merenda, era sopa de fubá com couve. Na escola não havia cardápio nem nutricionista. Em casa ou na rua, bebia água de torneira ou mangueira. Andava descalço. Ter um quixute era uma glória. Não tive celular, nem tablet e muito menos computador. Ajudava minha mãe nas tarefas de casa e não achava que era exploração infantil. Tinha horário para dormir. Quando tirava notas boas, não ganhava presentes, porque não tinha feito mais que minha obrigação. Notas baixas, sim, era castigo. Apanhava quando aprontava, e isso era apenas um corretivo e não um caso de polícia. Mesmo assim, hoje não sou revoltado, não precisei fazer terapia nem análise e não falta nenhum pedaço em mim. Sabe de uma coisa? A sociedade precisa aprender que nós precisamos de menos frescura e mais disciplina para essa geração. É disso que o mundo e as crianças estão precisando. Ordem, respeito, disciplina, bondade, educação, obediência e amor. Por um mundo onde não haja só direitos, mas também deveres. Se você também faz parte dessa elite, compartilhe para mostrar que você também sobreviveu.